Direito, pra dar sorte, e vou deixar pra poder colocar ela aqui no nosso cenário lindo, maravilhoso. Portuguesa, muito obrigado por disponibilizar o Canindé pra gente, que precisa siga a luz aqui do Instagram. De presente centenário, vamos dar 100 mil seguidores pra eles no Instagram. Posso contar com vocês? Agora eu apresento pra vocês a nova Toco Pro. Estão preparados pra poder ver essa nova chuteira, essa nova belezura? Então se liga. Rapaziada, está aqui na minha mão a nova Toco Pro. Pra você que é maestro do jogo, que é aquele passe certeiro, obviamente, seu amortecimento perfeito por causa dessa tecnologia D30, que por sinal, agora eu vou fazer uma ligação. Pera aí. Fala, Fábio! Fala, Bacas! Deixa eu te falar um trem. Essa tecnologia D30, como é que é? Funciona mesmo pro domínio e tudo? Porque estou aqui no Canindé, tô doido pra começar a fazer um teste com ela, mas explica pra rapaziada aí, na íntegra, como que é essa nova tecnologia. Salve, Turinho, eu tô aqui em casa e vi que você tá testando aí a nova Toco. Que chuteira absurda, hein? Essa nova chuteira tá um absurdo, principalmente porque tem a tecnologia D30 que absorve demais a energia, então pra você dominar a bola fica muito mais fácil. O Turinho fez até uns stories aí mostrando um pouco, fazendo uns testes com o material dessa tecnologia. Coloca aí pra vocês verem. Ô, juro, eu vi o Fábio fazendo esse trem aqui, martelando a mão dele. Eu tô tentando abrir, peguei. Eu quero ver mesmo se esse trem dói ou não. E ó, só uma dica. Não deixa a mão assim, porque quando você bater vai doer de, tipo, a mão... Tem que deixar assim, retinha. É, deixa ela esticar. Retona assim, assim, ó. Aí vai batendo devagar pra vocês. Não, e tá suave. Eu vou mostrar aqui certinho, ó. Tá de boa, ó. Martelão, ó. Vou bater em não, que sabor. Vai doer demais. Mas, ó, ó. Pô, real que não tá doendo, velho. Olha, não dói. Não dói, mané. Eu achei muito, velho, que ia doer e tudo, mas essa tecnologia tá super aprovada. Umbrex, na moral. Nossa, eu tô doido pra botar essa chuteira e fazer um desafio, velho. Nossa, vocês me seguram. Vocês me seguram. Ó, estão vendo esses dois negocinhos aqui, certo? Esse aqui da minha mão direita agora é o que tá dentro da chuteira. Real, é desse jeito que tá lá dentro. Isso aqui é de boa, é uma coisa X macia. Essa bolinha aqui, ó. Pra provar pra vocês, tanto que esse negócio amortece mesmo. Eu sou muito insistente, velho, pelo amor de Deus. Eu tô... Botando na cabeça de vocês, meu, que a Umbra é boa. Vocês têm que comprar chuteira aí mesmo pra me ajudar também, ó. Se liga. Ó, vai jogar um negocinho, vai pingar, ó. Pingou, certo? E aqui, espero que tenha um amortecimento bom, ó. Vocês viram só? Então ajuda demais na hora que você estiver jogando, mano. Você dominar uma bolinha, as paradas, tudo. Eu tô provando pra você que essa tecnologia é boa. Então a chuteira também é boa. Então você, pelo amor de Deus, hein, vendo minhas dicas, você vai ter só sucesso quando você for jogar bola. Você vai lembrar de mim, que tá falando isso sempre pra você. Então deu pra ver aí que mesmo se você não for dos mais habilidosos, você vai conseguir dominar a bola muito mais fácil. E eu tô doido pra testar essa chuteira, ainda não consegui colocar ela em campo. Então vou assistir seu vídeo e também quero jogar junto com você aí, fazer o meu primeiro teste junto com você em campo. Quero ver se essa chuteira vai me ajudar a dominar um pouco mais, porque tô precisando de um pouquinho de melhor domínio aí, porque meus domínios não é dos melhores. Tamo junto, Tulinho, é nóis. Bacas, Fábio, obrigado por explicar pro pessoal da nova tecnologia. Sem contar que o design dela é muito boa, ela é muito macia. E ó, tem essas travas aqui também que facilita muito a sua mudança de direção e sua estabilidade no campo. Agora, né, vamos pra parte boa. Vamos testar ela, ver se o domínio e a precisão dela é boa mesmo. Um cara melhor pra poder arrumar aquela aqui, o rei do meio campo do YouTube, tá aí. Bora? Vamos comigo? Nossa,
Nossa senhora, coloquei ela no pé e já senti uma coisa diferente. Agora já tô falando demais, e antes de vocês estarem falando, ah, é marra e tudo. Não, é só pra proteger minha tatuagem, que vocês estão ligados que eu fiz, né, por causa do sol e tudo. E aí, vamos pra parte boa, né, testar um chutezinho, uns domínios. E essa nova toco caiu bem demais. Se você já quer comprar ela, ó, primeiro link da descrição, já vai lá no site da Umbro e acompanha o vídeo até o final, que vai ter uma surpresa pra vocês. Nossa senhora, que batida! Tá gostosa o material D30. Amortece sim, facilita demais, a bola não sai do controle. Agora eu vou fazer umas finalizações. Eu quero ver se o meu futebol tá em dia. Com uma chuteira dessa que eu preciso estar com o futebol em alta. Fechou? Agora pega só uns takezinhos chutando, nada de desafio em si, só pra vocês verem real como que é o jeito da batida com essa nova Toco Pro. Logo mais tem desafio pra vocês, fechou? Tamo junto, vai! Mais uns chutinhos aqui, vou testar a precisão dela. Acertar o golzinho ali, acertar a precisão pra forçar de fato a tecnologia D30 e depois acertar os alvos. O chute em si já tá perfeito, a tecnologia ajudou pra caramba a dominar. Bola parada também na hora de fazer o chute é muito boa. Faz o formato do seu pé certinho e facilita muito por causa das travas, né? Essa habilidade no campo e tal. Agora eu quero testar de fato a tecnologia D30, minha precisão. Acertar o golzinho e acertar o ar. Bora! Eu vi que a tecnologia ajudou muito, você viu, ó, passezinho consciente, acertei a maioria, errei um. Só não é perfeito, que a culpa é do jogador, de fato. Rapaziada, antes de eu dar meu último chute, tenho que avisar uma coisa pra vocês. Eu vou estar fazendo um sorteio dessa nova Toco, que todo mundo tá falando que tá querendo ela, mas só que tá absurdo e tal e tudo. Então eu vou estar sorteando pra vocês aqui, número 42, hein, rapaziada. Fica ligado aí no Instagram, que vai estar rolando sorteio pra vocês. @Tuninho, quando sair, eu digo pra vocês. Então, ó, fica ligado, hein, me segue lá, pra você tá tentando ganhar a sua Toco Pro. Tá ligado? Eu, você e mais alguns caras vão poder usar só. E com essa chapada no ângulo, eu encerro o vídeo pra vocês. Tecnologia da chuteira maravilhosa, vocês viram, eu demorei, viu? Mas eu penei, mas até que fim deu certo. Você que já tá querendo comprar sua chuteira, fica ligado, primeiro link da descrição, site da Umbro. Meu cupom de desconto tá aqui pra você usar em todo o site, não só na sua chuteira e outro mais. E ó, fica ligado que vai rolar sorteio no meu Instagram, por conta da chuteira. Eu vou avisar vocês aqui nos outros vídeos também, fechou? Já vai deixando seu like, se inscreve no canal e pega as últimas views aí da chuteira, que é nóis, tamo junto.